tá, resgate por aqui, velho. Olha o tamanho da minha cobra. Vou pegar essa porra, não. Olha o tamanho da minha cobra. The python had no experience, nor training, nor proper equipment for the task. It was a tough uphill task for these people without any experience to catch this python and carry it to a safer place to be released there later. They finally succeeded in getting the noose around the python. A deputy forest ranger swiftly caught the python by its jaw. The teeth of the python were very sharp and bent inwards. If any member of the rescue team got caught in python's grip, he would be seriously injured. Now finally they succeeded in getting the python in the bag. This python was huge in size and weight. Top it all, it had jackals wrapped in its stomach. The rescue team somehow managed to carry it to the forest area and release it. Upon being released from this temporary captivity, the python did run away, but lay there for a while, moving its head in all directions, taking stock of the situation. Part of its body was still inside the bag. The bloated stomach of the python was telling the fact that it had swallowed a large animal and will now lay resting for days in some safe hiding place. We could hear the peacocks cooing loudly in some distant place, and the sight of this beautiful crawling python was breathtaking. Cobra! Vamos lá, vai, tira a relíquia ali e faz favor, amigos.
solta na cela, você nada. Com medo ela dá um bafo. Conversa. Então vamos puxar a cara pra trás? Pra frente, sai pra frente, atira pra trás. Ô Maicon, parte mais grossa. É, montou ali, já tá vivo. Sucuri deve dar uns 10 metros mais ou menos, vai pesar um. Ah, deve. Vou nem ver como dois larinhos uma pata da padrinha. É, né? É, pesar uns 10 quilos, dá um quilo. Mandar 80 quilos. É, rapaz, essa parte é uma cobrinha, rapaz. Você tem que falar, cara. Você tem que falar, cara. Mente pra caralho. Quem entende? Ó, agora que é a hora, ela quer me morder, ó. Mas não morde, não. Quem segura o cheiro de cobra é o leão lobo. Vai, mais perto, mais perto. Segura o cheiro. Aí. Agora o... Aí, agora vamos fazer o seguinte. Agora o... Como é que é lá? Tico, né? Tico louco. Vai, olha o meu... Agora vamos forçar. Agora não, agora se ele ataca a mão aí, vamos forçar. Eu forço a parte. Ah, deixa eu sortar aqui primeiro. Vamos lá. Tá soltando o seu curioso. Aí, ó, foi. Se ela cortar, pega nós. Ali, ó. Olha lá. Olha lá. Está de bola, seu curioso.